Boa noite. Antes de mais, sejam muito bem-vindos à Universidade do Porto. São cerca de 5 mil novos membros desta nossa família e nós estamos muito orgulhosos por vos receber numa universidade que se preparou arduamente para isso. Sabemos que foi um ano difícil para todos, mas com o vosso esforço, a vossa dedicação e também a das vossas famílias, conseguiram o objetivo de ser membros de pleno direito daquela que é uma das melhores universidades da Europa. Os tempos que vêm pela frente são certamente tempos de incerteza e, neste momento, terão muitas dúvidas. Quero-vos garantir que na universidade tudo fizemos para vos receber em segurança e tudo faremos para que a vossa estadia aqui seja um sucesso e as competências que aqui adquiram sejam uma mais-valia para o vosso futuro. Para que isso aconteça, contamos, porém, com a vossa colaboração, não só para aquilo que se passa dentro das universidades, onde terão de cumprir com regras de segurança muito apertadas, mas também para aquilo que vão fazer fora dos muros da universidade, onde apelamos ao vosso sentido de responsabilidade, a fim de que tudo possa correr da melhor maneira. Estudar não é só frequentar a universidade, e na Universidade do Porto temos uma preocupação muito grande para que tenha uma formação global. Convidamos-vos, por isso, a participar da vida da cidade e de tudo aquilo que a cidade tem para vos oferecer. Poderão, com certeza, contar com a colaboração dos vossos colegas mais velhos, dos professores, e poderão encontrar informação detalhada no sítio da internet dedicado à vossa recepção. Sejam felizes na Universidade do Porto, contem connosco e saibam que tudo vamos fazer para que a vossa estadia aqui seja um sucesso. Bem-vindos à Universidade do Porto.